Fala, galera. Olá, meu nome é Estou de volta, galera. Meu braço tá doendo pra jogar um tão. Vocês querem 100 milhões de likes. E galera, ele tá aqui começando com o que eu vi. E aí tem um negócio ali, lá em casa. Deixa eu ver. Muito soco. Eita. Desci pra putinha. Não, não. Meu Deus, mas vamos descer pra putinha, que pequenininho. Ele tava fazendo todas as coisas. Acho que eu vou fazer todas as coisas aí. Olha o quarto. Aqui, cadê? Eu tenho muito, porque eu tenho que difícil fazer agora. Quanto eu consigo? É bom, vai sair, cara. Cai. Um soco novo, velho. Fiquei calado, não é? Mas é mais ou menos. Vou pegar um então aqui. Se quiser, eu vou pegar esse cara, né? Vou pegar 12.
pegar 12, pegar 12. Eu vou ter um boot. Olha aí, seu boot. Filho da mãe. Ele tem uma mãe. Não sei. Não sei, meu braço ainda tá tão ruim. Tá. Aqui, ó. Só encostar aqui. Tem carne aqui. Tá com carne. Eu vou jogar o quê? Hã? É? O quê? Hã? Não, eu comi. Aí, cara. Aí. Tá com a mão. Tá com a comer, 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 comer. Olha. Tô gravando filme do YouTube, galera. Que você pediu. Eu não vou porque que fica assim, porque tá falando minha galera. Aí, não, mas não, mas não. Matias, assim, Matias, assim. Mas não, mas não. Ficou gravando vídeo aí. Aí, cala sua boca. Aí, cala minha boca aí. E é o carinho. Tô de pino mesmo? Aí não vou me meter o posto mesmo. Pra onde eu vou? Então vou lá o bicho. Olha o botão, olha o botão, olha o botão, olha o botão, olha o botão. Ela tá com muito forte. Melhor com o pescoço, tá? Aqui? Tá mal ainda, tá doendo. Tá doendo. Esse ainda tá doendo. Forte lá, forte lá, tá? Tá doendo ainda. A cara de uma tia, né? A geada dela é muito mole. Aí pegou meu aqui, minha mãe aí. Tá doendo ainda aí. Foi Matia, foi? Não. Foi. Cheio de Matia, é mesmo que só. Jogou a chinela aí, porque eu vi. Não vou a chinela. Logo minha mãe chegou. Matia escutou a moto aí. Eu vou bater meu nome primeiro. Bater aí. Bora bater o boot. Deve vir aí, eu saio logo. Olha o boot, nem, nem. Ixi, esse é boot. Eu disse boot. Esse é boot, eu não sei de boot. Mas eu não é boot. Vocês convivem aqui. Usar arma, puta, usa arma. Eles usam. Aí, tô gravando o vídeo aqui. Beto Boot.
Cadê? Sai daí, Tazan. Não está tempo, mano. Muito bem. Agora minha vingança. Vou pegar pra 90. Vou juntar pra ver. Aí, eu não baio. Só falta mais dois. Se mover aqui, bora. Amanhã vou gravar um vídeo de coisa. Postando na minha cara, não, nunca sei, viu? Expulsar um. Eita, saí da minha mãe. Meu Deus. Eu vi essa coisa no mundo. Ei, mãe. É só porque eu matei um. Deixa eu ver, não mano. Não tem mais não, viu? Eita, eu vou pra cá. Meu Deus. Zoar. Não tem mais roupa não, né? Que fofa. Tchau, galera. Fui, não me ligar aqui.